Eu sou o Diego Capacitor. Aqui. Agora eu vou ligar ela. Tem o teu fio aqui. Vou ligar aqui. Prendeu o fio aqui, mas já foi, tá? Ele tá na MMA, ele tá no retrodo, que é a solda, é a tocha. Esse daqui é o, MIG, é de 1 milímetro. Esse aqui é o MIG de 0.8. Vou mudar aqui. Mudou para tocha e o MIG. E vai até 120. Aqui só quando botar o carretel, que tá lá desmontado. Tá funcionando, só empreendi um fio no outro, tem que botar o botão e o dissipador, a ventoinha para resfriar, e tá funcionando aqui. Falta eu comprar o cabo daqui e os dois daqui. O botão daqui eu já tenho, os parafusos da carcaça já tenho, mas eu não posso montar. Que eu preciso passar esse aqui pela chapa para prender na placa ali.
aqui, ó. Chegou. Aqui o jogo. Liga o cabo todo. Esse é o. Esse é o cabo. Olha, o cabo da tocha. As conexões dele aqui. Esse aqui é o fio desse botão, que é o faz contato um com o outro, quando liga e desliga. E esse aqui é o terno. Deixa eu botar aqui, eu passo, tirar ele tudo aqui. Deixa eu ver se tem aqui de cabo, mais ou menos aqui, 2 metros de cabo. Aqui, como é que ela é a pistola? Um lugarzinho para pendurar na calça, pendurar em algum canto, pendurar aqui na roupa. E aqui, deixa eu deixar aqui arriado aqui, o cabo por onde passa o arame, né? O arame passa por aqui. Isso aqui é um cabo de aço igual de freio de bicicleta. Isso aqui é um conduíte, aquele de freio de bicicleta. E aqui é o fio. Aqui não tem polaridade, porque isso aqui é só fecha curto, contato um com o outro para poder acionar lá. E esse aqui é o terra dele. Deixa eu ver o outro cabo aqui. Esse aqui é o cabo negativo, né? O alicate, com encaixe padrão da minha outra máquina também. E aqui é o positivo também. Eu quis branco para ficar igual o outro lá. Acho que tá frouxo. Tá não. Deu. Aí. Eu tava vendo vi todas dessa marca, todos eles são brancos, não vi um preto, eu falei, bando branco. Pediu branco. Tá, então agora o que vai ligar agora, deixa aqui no chão. Vou ligar agora é o. Esse aqui é o que vai por dentro desse saco aqui, que não vai precisar mais. Agora tem que ligar ele aqui. Tirar isso aqui. Cadê o parafuso? Tem um parafusinho que prende. Encaixar isso aqui agora que vai ser o terror. Passa tudo isso aqui no buraco da agulha. E aí, papá. Acho melhor tirar isso aqui, que fica mais fácil para mim trabalhar ali. Depois eu coloco ele. Isso aqui é só. Tirar uma forçadeira que é mais rápida aqui. Deixa fora, pendurar assim que fica melhor para mim trabalhar. Tá? Deixa fora assim, pega um parafuso aqui. Bom, agora vou colocar esse cabo aqui. Vou botar aqui um de cada, que senão não passa. Esse aqui, lá. Ih, eu esqueci de passar esse aqui. Aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Vou deixar para cá. Isso. Vou abrir mais esse espaço aqui, essas peças aqui. Acho que aqui assim mais ou menos. Mas só posso prender isso aqui. Depois posso pegar uma prenda. Só por enquanto. Depois eu vou trocar isso aqui, vou botar tipo uma peça assim, você encaixa, tira, você tira, porque esse aqui pode com o tempo quebrar o fio. Né? Eu acho que é uma coisa mal projetada para essa máquina. Isso aqui não é para ficar fixo. Tem máquina que isso aqui sai, a da Bosch, isso aqui sai. Então isso aqui, ó. Isso aqui ele passa aqui. Tem um furo aqui, ó. Tá vendo? Tem um furinho ali. Ele é preso nessa barra aqui, ó. Vocês conseguem ver aqui, ó. Ela prende nessa barra aqui, ó. Nesse furinho aqui, ó. Entendeu? Essa peça aqui. Vou ligar ele aqui. Vou prender tudo aqui. Depois eu passo, mostra aí. Deixa eu. Pronto, já preso. Não tá. Aqui eu prendi, mas eu tenho que agora só regular
Porque eu tenho que depender dessa peça aqui para me regular. Então deixa aqui encostado. Agora eu coloco essa peça aqui de novo. Vou desfrouxar agora aqui. Tem faltando um parafuso aqui, mas eu já separei já um ali. Já separei um parafuso daqui já. Vou tirar isso aqui, fica mais fácil. Já para adiantar, eu procurei logo. Separado. Fica assim. Cadê os parafusos aqui? Aí tá muito fio. Tá passando. Vou ter que tirar aqui pra ver o fio. Cara, é tudo apertado. Depois que tu vai fechando. Esse fio por baixo aqui já atrapalhando ele já. Vou botar bem forte a gata. Esse aqui ele fica aqui. Cadê os parafusos? Vou botar aqui tudo aqui. Aqui. Tudo apertadinho. Está muito pronto. Já aperto. Pronto. Agora isso aqui tem que puxar um pouquinho mais para fora. Tem que ficar só aqui na direção aqui. Isso aqui tem posição. Seria isso aí. Agora isso aqui, para prender o cabo. Já tá fechando aqui. Eu vou juntar sol. Vou encostar. Pegar o parafuso que eu separei, que é esse aqui. O parafuso é o que mais tem. É o que segura o. Esse conduíte aqui para onde passa o cabo. Né? Onde passa o arame, quer dizer. Fica só para prender ele. Esse aqui é o contrário. Deixa eu ver a janela aqui. Tá ao contrário, agora que eu vi. Não, tanto faz. Eu posso deixar ele assim ou assado. Acho que tá. Eu acho que ele é assim, né? Caramba, mas não pode cair aqui mesmo. Deixa eu ver se ele pega assim. Ah, não, é daquele jeito mesmo. É, deixa eu ver se ele pega assim. Não, isso tem um lado só. É, só tem um lado só. Não adianta querer inverter, não. Quase perdi ele aqui. Vou achar aqui pelo menos o parafuso aqui, ó. Pra facilitar. Então, um pausezinho pra adiantar. Já aprendi aqui, cabo. Esse cabo azul, esse cabo azul aqui é onde entra o arame que sai daqui, ó. Passa, ele entra nesse cantinho aqui, passa para essa rodinha aqui, né, que é onde puxa e joga lá para dentro. Aqui já está montado. Agora esse cabo agora está tudo preso, os cabos. Ah, não tem mais um cabo aqui para prender esse aqui. Que é o do motorzinho que tem que prender ele aqui. Vou ver aqui. Ah, já vi. É lá atrás. Tá tentando descobrir onde que ele prende aqui.
Deixa eu ver aqui, podia ter prendido antes, mas dá para prender aqui, ó. Apertadinho. A mão pequena. Foi. Foi. Prendeu. Aqui. Acho que agora vai faltar só o cabo de força. Né? Aqui, o cabo de força é aqui. Vou pegar um cabo de força agora para prender aqui. Né? O cabo de força. Ele é que prender logo. Aqui é o fio terra. Prender o cabo de força que ele entra aqui. Né? Ele entra aqui no escuro. E prende nas duas pecinhas. Tem dois terminais. Aqui. O cabo de força também é novo. Até com arame aqui ainda. Tô até com arame. Prende ele. Tá? Cheirando novo. É grosso. Comprei também. Esse é o de 20 amperes. Ai, ai, ai. Aí, vou deixar aqui um de cada vez. Deu um pause aqui que tá tentando achar essa peça aqui. Pra me enfiar aqui. Pra entrar aqui que deu um trabalhinho. Né? Deixa eu prender esses cabos aqui. Aqui. Prender aqui, tem que passar aí pelo buraco. Só não gostei disso aqui que fica preso direto. Porra, tem um buraco aqui fino. Aqui para passar. Quer ver o jeito? Eu tenho que passar de um em um. Não passa. Pronto. Deixa eu prendendo aqui, bota aqui para cima. Cadê a peça? Isso aí, cara, será que eu botei? Ah, botei, porque eu tinha esquecido de colocar isso aqui. Aqui tá o rolo de 1 kg, esse é o de 8 mm, né? Da Wonder. Agora eu vou tirar agora, tomar muito cuidado, quando você soltar ele daqui, ó, tem que tomar cuidado pra ele não vai se desenrolar, você tem que segurar ele, né? Pra você colocar ele, mas primeiro você solta aqui, essa peça aqui, né? Bota aqui. Aqui. Tira com a molinha aqui, tira essa peça, solta aqui, deixa eu pegar um estreito, uma lâmina assim aqui, já fica esperto aqui para não soltar daqui, esse arame aqui é fogo para pular, vou usar mais isso aqui, tá vendo como é que ele vai querer desenrolar? Então você já corta aqui um pedacinho dele, até aqui. Pra você colocar ele, aí você coloca ele nessa posição assim, ó. Que ele sai pra cá. Que ele enrola assim, ele roda assim. Eu com o motorzinho puxo, você solta essa peça aqui, levanta aqui e tira aqui, ó. Aqui vê se tá no 8. Tá no 8 aqui, né? Volta, que aqui tem. Tem a rodinha aqui, ó. Ela tem o número 10. Né? Você vê aí, ó. Ela tem o número 8. E do outro lado, o número 10. Então, como esse arame é 8, tu vai botar no 8. É onde corre a valinha aqui, ó. Tem uma valinha aqui de 8 milímetros. 8 milímetros. 0, 0,8 e de 1 milímetro. Tu bota no de 8. Encaixa ele aqui, né? Tá no de 8, tá. Encaixa ele aqui, pum, encaixou. Trava ele aqui, pum, ele vai girar. Aí tu coloca essa peça aqui, né? Primeiro tu encaixa ele aqui, né? Bota ele mais ou menos reto aqui, mais ou menos. Encaixa ele aqui, ó, ele vai passar ali, ali você tem que guiar ele para dentro do cabo de aço ali, deixa eu desamassar um pouquinho aqui para baixo, que fica mais fácil aqui para tu, já coloquei o arame, aqui, ó.
vendo? Ele passa aqui, ó. Ele entra aqui. Depois deu uma desenrolada ali, pode ter que enrolar um pouco ali de novo. Tomar cuidado que isso aqui ele desenrola. Caramba, pra tu botar de novo no lugar é difícil. Passa por aqui. Eu não cortei, não. Ele passa aqui, passa lá naquele trilho lá da rodinha, ó. Tá no trilho ali certinho na vala. Ali, ó. A que gira é essa de baixo. Ele entra aqui e vai sair lá na ponta. Vou fazer a ligação dele agora. Um pezinho aqui. Deixa eu ver aqui. Aí, tá meio torto, mas tá bom. Carinha aqui. Deixa eu dar um passo para acertar esse tripé aqui. Vou ligar ele agora na tomada. Vou passar por aqui. O botão já estava até ligado aqui já. Agora quando eu apertar aqui, você vai ver isso aqui. Essa rodinha aqui ela vai girar. E vai sair aqui. Ó. Ó, ele está girando. Se eu quiser aumentar a velocidade da rodinha, aqui na frente. Ó. Entendeu? Deixa eu ver aqui o negócio que a bateria deitar tá fecha. Vou botar o cabo aqui para carregar. Você bota aqui rapidinho só para ver, ó. Quando tem que, ó, como ele vai rodar ali, ó. Ó, tá girando. Aqui você aumenta a velocidade dele aqui, ó. Ele girar mais rápido, botar no máximo. Olha como é que ele vai girar mais rápido ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó, peraí. Tá um pouquinho mais rápido. Ele vai sair aqui na ponta do bico. Vê? Agora vou parar um pouquinho porque eu tenho que tirar isso aqui. Deixa eu tirar aqui. Eu tenho que tirar essa ponteira aqui pro cabo passar aqui, ó. Tem que tirar isso aqui. Porque o furo é muito fininho pra ele sair aqui. Então deixa ele sair aqui primeiro. Vê se tá. Até o arame sair aqui. Tá girando. Ó. Ó. Acelerou, tá vendo? Tá girando. Ó. Dá pra sentir. Daqui a pouco ele sai aqui, ó. Ah, saiu. Tá vendo? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso aqui. Aí agora você vai encaixar essa peça aqui. E enrosca ele aqui. Esse aqui, ó. Cadê? Tem um saquinho que tá cheio. Cadê? Tá aqui. Esse aqui. Deixa eu ver qual é que tá aqui. Ó, esse aqui é de 10. Entendeu? Esse aqui é de 10. Eu vou pegar aqui o de 8. Tem aqui. Então, como o arame aqui é de 8, esse aqui é para 10. Até dá. Mas fica com um pouquinho de folga para dar um respiro. Então, pega aqui o de 8. Aquele logo de 8. Tem, se você for olhar aqui, ó. Tem diferença no buraquinho aqui, ó. Ó. Esse daqui, ó. Você repara, ó. Tem uma diferença mínima no furo. Tá vendo? Esse aqui é o de 10. De lá é o de 8. É o 0. Esse aqui é o 0,8. Esse aqui. Esse aqui é o de 1 mm. Então, vou botar o de 8. Ó, ele tem um número aqui, ó. 0,8. Eu tenho que botar aqui, ó. Como o arame que já saiu, ó. Quanto mais eu aperto aqui, ó. Ele sai. Entendeu? Aí você encaixa essa peça aqui. Ó, vê que ele passa justinho. O de 10 já é um pouco mais folgado. O de 10 é folgadinho. Parâmetro. Então esse aqui é o de 8. Ele entra justinho. Aí você enrosquei aqui. Isso aqui não precisa apertar com a alicadinha. Só tacar a mão só. Viu? Encaixa essa peça aqui. Pra proteção. Pronto. Entendeu? Já tá pronto para ser soldado. Vamos fazer o teste agora. Vou ligar os cabos agora do. Deixa eu desligar ela aqui. E ó. Desliguei, mais uma, ó, ela vai piscar aqui, ó.
Ela pisca ali, indicando que ainda está com corrente ainda. Entendeu? Se eu ligar, ó, acabei de ligar aqui da tomada. Aqui a tomada, a tomada dela. Eu vou ligar ela. Tu vê que ainda tem carga aqui no capacitor. Tá vendo? Ela vai desligar sozinha. Fica olhando. Ela vai desligar. Ó. Ela vai dar uma piscada agora. Aqui. Ó, viu? Ainda tem carga, tinha carga ainda. Por isso que é bom você não mexer com ela ligar. Tá vendo? Acabou. Agora eu posso botar o dedo aqui no capacitor, botar a mão na placa que não tem, não dá choque. Entendeu? Tá desligado. Agora eu vou botar a capa. Certo? Essa aqui. Vou montar essa peça aqui. Aqui com as duas, com a Forte G e estou com a da Bosch. Essa aqui é 61, essa aqui vai até 120. Essa aqui é de eletrodo, né? Eletrodo revestido. Cadê o eletrodo? Tá lá, tá aqui. Eu soldo com esse eletrodo aqui, o MMA. Só solda com isso, só os cabos delas aqui. E tá, 110 volts. Ela é muito boa essa daqui. Essa daqui já faz o que essa aqui faz. Só que essa daqui já não faz o que essa aqui faz. Essa aqui também é de eletrodo revestido. Essa aqui, que é esses dois aqui também. Só que essa daqui, ela tem esse aqui, que é o cabo de tocha, que é de arame revestido. Arame revestido. É de arame. Vou abrir aqui para te mostrar o arame aqui, ó. Ó, o arame de solda aqui, ó. É diferente desse aqui. Esse aqui é de arame. Ela solda com de arame. Aqui, entra.
tô fazendo já mudança disso aqui, já tô providenciando já para fazer a mudança disso aqui já. Isso aqui vai mudar tudo. Essa parte aqui vai sair, vai vir mais um pouquinho mais para trás. Que vai entrar uma peça aqui que eu vou fazer de encaixe, porque essa peça aqui é fixa, não tem como eu guardar ela. Essa aqui já é mais prática para guardar só. Só tem só o fio da tomada. E mais para frente vou fazer o de encaixe também, igual de computador. E os cabos dele ficar solto. Esses dois cabos ficar solto, só esse aqui que não. Por causa desse arame aqui, ó. Tem um cabo aqui igual o cabo de bicicleta, freio de bicicleta, esse aqui, ó. É o mesmo conduíte do cabo de bicicleta. A gente passa o cabo de aço. Esse mesmo cabo aqui, que fica aqui dentro, e mais esse fio grosso aqui, ó. Da amperagem. Esse fio aqui. E mais esses fios aqui, que é o do contato da. Quando você aperta aqui, isso aqui gira para fazer a soldagem. Para mais, para soldar chapa fina e chapa grossa. Então vamos pro teste dessa daqui agora. Como é que vai ser agora? Vamos botar ela para funcionar. Vou começar aqui, deixa eu ligar ela aqui atrás. Vou botar, ela tá com um eletrodo. Vou botar aqui 70. Só dar uma chapa mais fina. Não, bota 80, só dá um pedaço mais grosso. 80. Aqui, ó. 80. Aqui, 80. Aqui não adianta mexer, porque isso aqui é só pro. Quando vai soldar com a tocha aqui. Ela tá ali. Então vou fazer a ligação aqui agora. Vou botar aqui o tripézinho aqui. Agora fazer o teste com a tocha agora. Vou mudar tudo aqui agora. Deixa eu mudar aqui. Agora aqui eu tenho que mudar, porque ela está soldando no eletrodo. Agora eu vou mudar para o pra MIG. Para TIG. MIG. Aqui, ó. Aqui é TIG, MIG, 1 milímetro. 0,8 milímetros. Vou botar com menos. Vou botar aqui com 70. Vou botar aqui 70. Velocidade do arame, botar na mesma velocidade. Porque agora aqui você regula o arame. Velocidade do arame. Está aqui, tá regulada mesma daqui. Ela não mostra nada aqui. Mas eu procuro deixar sempre alinhado. Ou você pode botar no automático, que é aqui no automático. Mas vamos botar aqui agora. Vamos ver aqui agora. Vamos ver agora. Bota óculos. We'll be right back.
puxar pra cima aqui. Vou mudar aqui, diminuir um pouco aqui pra 60. Então, botar 50. Vou botando aqui pra 50. 50. Pronto. Desço no 50, ela sobe essa chapa cima aqui. Solda só, vou mostrar que ela tá boa. Soldando. Vou pegar o outro aqui. Tá tudo quente. Soldou aqui o ferro aqui também. Perfeito. Tá aprovada. A outra bosta tá ali, com a escapa dela ali. Ela tá aqui, ó. No 50. Vou botar pra fazer sombra aqui. Tá no 50. Acionando, vou ligar aqui, ó. Vou preparar, vou fazer esse martelinho aqui. Vou botar esse sachá de fenda que tá ruim aqui. Vou soldar ele aqui no martelinho aqui. Vamos ver.